que se vive com sol. Gente, ela vai escutar de novo. Tem que ter um rato, né?
Eita, Rebilô! Casco gato, capo gato. Se bem que tem a premiação, né? Não, mas tem compensa. Demora. Aí, não sei se vai vir pro. Mas só que pode já voltar. Dependendo. Já pode vir aqui tomar banho. Tem que ver na hora. Tem que combinar na hora lá. Se dá tempo de ficar lá, ou se ele já vir tomar banho. Quanto mais cedo a gente for, sem forçar, melhor. É direto. Eu já vi, foi o cara chutando assim o retrovisor. Já era.
Levante.